Fala aí, seus mal acabados, bom com vocês? Vamos falar hoje de moto custom. Nada a ver, né? Tô aqui na Angry Birds Tiger Uppercut falando com vocês aqui, mas vamos falar de custom. Vamos falar de Royal Enfield, como diz o meu irmão Ricardo. E vamos falar de Kawasaki Brasil, Royal Brasil e Kawasaki Brasil. E vocês vão curtindo aí o rolê de Angry Birds Tiger Uppercut 900. Pessoal, a Royal, ela tinha tudo para mandar muito bem em 2024. Inclusive, eu fiz essa previsão no final do ano passado, entendendo que a Royal teria várias vantagens perante seus concorrentes, primordialmente porque ela teria dois grandes lançamentos para esse ano: Super Meteor 650 e Himalayan 450, que já estavam praticamente lançadas. A Super Meteor já lançada na Índia, e a Himalayan 450 foi lançada no final do ano, né? De 2023. No segundo semestre, vamos falar segundo semestre. Então a previsão é que essas motos chegassem no Brasil, ou pelo menos fossem anunciadas. A Super Meteor com certeza, e a Himalayan pelo menos fosse anunciada ou vendida até o final do ano. Fora que a Royal, ela tem uma grande vantagem de ter esse mercado de motos custom na mão. Ela domina esse mercado de moto custom porque ela tem motos acessíveis. Eu sei que a galera de Harley vai pirar, vai ficar louca comigo, mas Harley Davidson cada vez mais se torna uma moto inacessível. Então a Harley, ela perde a sua expressão aqui no Brasil pela dificuldade das pessoas acessarem uma Harley, né? Diferente do que estava acontecendo, o boom que aconteceu de 2018 até início de 2020, né? Depois do C19 as coisas pioraram, ficaram muito feias para Harley Davidson. E agora é inacessível, né? Você tem uma Harley hoje, você tem que pagar aí no mínimo 120 mil reais para começar a brincadeira. Então a Royal, ela trouxe motos de baixa cilindrada, mas numa cilindrada muito interessante, até pra galera que quer pegar uma rodovia. Mesmo não recomendando a 350 pra rodovia, eu sei que muita gente faz esse rolê, muita gente vai pra rodovia, muita gente se diverte, muita gente fica feliz, tá tudo certo. E a Royal, ela mandou muito bem com as suas clássicas modernas, né? Com seu visual clássico moderno. E a modernidade, na realidade, o visual clássico, mas com a modernidade aí de toda a segurança, freio ABS, injeção eletrônica, motos bastante seguras. E cada vez mais a Royal melhorando na sua confiabilidade, né? Hoje eu praticamente recomendo todas as motos da Royal, né? Tenho algumas observações, ressalvas em relação às motos, né? Não são motos para você trabalhar no aplicativo. Não são motos para você... Algumas não dá para viajar com garupa, no caso da Himalayan, da Scram 411. Quando chegar a 450, a história muda, já dá, né? As 350 eu não recomendo para pegar uma rodovia, para viajar. Eu sei que pessoas viajam, eu sei que pessoas rodam, mas eu tenho a minha posição, o meu posicionamento. E se você discorda, tá tudo certo, tá, amiguinho? Ou amiguinha, tá tudo certo. Não vamos brigar por isso, não. Mas hoje a Royal é uma montadora, né, aqui no Brasil, e uma marca, falando globalmente, que melhorou muito seus processos, suas motos cada vez mais confiáveis, suas motos cada vez com acabamento melhor, né? Leia-se a própria Super Meteor, que está com acabamento impecável. Ainda precisa melhorar nos seus materiais, né? O quadro, o chassi de uma Royal ainda é muito pesado, né? Isso deixa entender, e é um fato, né, que as ligas são ligas mais baratas e a moto fica mais pesada. Por exemplo, essa aqui, ela pesa 20 quilos a menos. Ela tem 20 quilos a menos do que uma Super Meteor. Essa moto aqui, full loaded, ela pesa 20 quilos a mais que um Himalayan. Entre 15 e 20 quilos a mais que um Himalayan 450.
Só para você ter uma ideia. Então a gente está falando de uma moto de 108 cavalos, 9 kg de torque. Então as ligas, o material de construção dessa moto é um material leve. E a Royal vai avançando. Eu acredito que nos próximos 10 anos a Royal vai estar num patamar de lançar uma moto nesse naipe, tá, gente? No naipe de uma Triumph. Não duvidem disso. Nos próximos 10 anos a Royal terá uma moto, uma big trail dessa, uma big bike dessa. Motor tricilíndrico ou bicilíndrico, não importa. Mas a Royal vai estar nesse patamar aqui, construindo uma moto em excelência. Não duvidem. Tanto na linha custom, eu acho que eles vão avançar para as big bikes, para as big trail. Eu acho que a Himalayan ela vai ter uma evolução aí para um motor 1200. Gente, eu tô falando muito mais para frente, tá? Tô falando de anos, daqui a uns 10 anos. E a Royal cada vez mais lançando motores para motos, para as big bikes, né? Agora a gente tem o maior motor dela, que é o 650 com 47 cavalos. Não duvide da Royal lançar um motor 1200 nos próximos anos. Motor bicilíndrico, talvez um motor até tricilíndrico. Ainda teremos muitos anos ainda, muitas décadas de combustão. Então ainda tem muito trabalho para se fazer. A Royal ela vai surpreender a muitos, muitos de vocês, muitos harleiros, assim como eu, vão se surpreender com Royal, vão desejar comprar uma Royal, vão migrar da Harley para comprar uma Royal. Eu fiz essa introdução falando da Royal e elevando a Royal para vocês entenderem que esse ano era para ser o ano da Royal, mas não será. Exatamente pelo que eu vou falar agora. Mas eu queria pedir para você já deixar o joinha, tá? Você tá assistindo, tá gostando, tá curtindo? Tá gostando do passeio? Então deixa o joinha, se inscreve aqui no canal, verifica a sua inscrição. Você que já é inscrito, dá uma verificada na sua inscrição, porque o YouTube ele tá tirando a inscrição de alguns de vocês. Então dá uma verificada, dá uma olhadinha, deixa o joinha. Saiba que todos os dias tem vídeo no canal. Às 7 horas, meio-dia e 17 horas, de domingo a domingo. Então se você falar, pô tio Chico, eu nunca mais vi seu vídeo porque não apareceu pra mim, simplesmente venha no meu canal, digita meu nome, Chico Sepúlveda, aí no YouTube, e você verá pelo menos 3 vídeos aí por dia, fora as lives, de segunda a sexta, às 22 horas, tá? Lives todos os dias, de segunda a sexta, 22 horas. Como diz o meu querido Alê, do canal Alê Motos e Justiça, esse aqui é um talk show aqui no canal. Um beijo, Alê, do canal Motos e Justiça. Um beijo, meu irmão. Foi o melhor elogio que eu recebi na minha vida como criador de conteúdo aqui no YouTube. Fiquei lisonjeado. Por sinal, assistam o canal Alê Motos e Justiça. Incrível. E ele me fez um elogio que eu fiquei tão feliz. E se inscrevam lá no canal dele para ele bater pelo menos 2000 inscritos ou mais. Eu fiquei muito lisonjeado. Então assistam a esse talk show que eu faço diariamente de segunda a sexta às 22 horas. E todo dia tem vídeo no canal, de segunda a segunda, de domingo a domingo. Não falha. Eu sou cascudo, eu boto vídeo, 3 vídeos por dia. Beleza? Gostando de mim ou não, vem me assistir. E por favor, seja membro do canal. Teu nome vai aparecer aqui no final com as músicas do canal, as músicas das organizações Sepúlveda em agradecimento. Você também que é membro do canal, você vai ter acesso adiantado aos vídeos. Então todos os membros agora têm acesso adiantado. Então vídeos que eu tenho programado uma semana, você vai ter acesso adiantado, tá bom? Então assista o canal, seja membro. Deixa eu liberar aqui pro cara, acabou que tá apressado. Seja membro do canal, assista o canal. Custa uma barrinha de cereal, tá? Uma barrinha de cereal não, uma barrinha de chocolate por mês. Uma barrinha de chocolate, você vai me ajudar sendo membro. Então toca aí, seja membro. Você só vai ver esse botão quando você se inscrever. Então toca aí no seja membro e você será membro aqui do canal. Por uma barrinha de chocolate por mês você vai estar me ajudando. E você vai ter acesso adiantado aos vídeos, tá? Acesso prévio a esses vídeos que eu vou já deixo todos programados, tá bom? Muito obrigado a todos os membros, amo vocês, tá? Muito obrigado mesmo. E me segue lá no Instagram que tem um monte de conteúdo lá que eu posto diariamente. Bom, falei aqui da Royal
Mas só que o plano da Royal foi por água abaixo. Toda a ideia que a Royal tinha de trazer a Super Meteor, já vender, né, ter uma alta em vendas, e sim, a demanda é altíssima. Quando houve um lançamento lá com o senhor Patini e o meu querido Renato Ferri na live, que foi gravada. Beijão pra galera da Royal, viu? É, pô, a galera da Royal é massa. Essa turma que tá na Royal hoje é massa, viu, gente? Meu carinho, meu respeito por vocês. Renato Ferri do marketing, senhor Patini, diretoria, um beijo pra vocês. Só que, gente, a demanda altíssima, tinha tudo pra dar certo, mas veio não, um monte de problema ocorreu. Vários problemas ocorreram, na realidade, durante 2024, eleições no mundo inteiro, caos, guerras, os Houthis atacando navios, custo do frete aumentando, infraestrutura brasileira precária, dólar pipocando, instabilidade da nossa economia. Tudo isso afetou o custo do dólar, o custo do frete e também a falta de frete, né, de espaço nos navios. Temos aí uma alta demanda de veículos elétricos, temos muitos veículos elétricos sendo importados pelo Brasil. O frete ficou absurdamente caro e esse plano da Royal de trazer essas motos em quantidade, que eu sei que tinha esse plano e o próprio senhor Patini tem trabalhado duro para poder conseguir isso, foi por água abaixo. Porque, de certa forma, galera, a culpa não é da Royal. Independe, porque esses fatores de custo de dólar, do frete, eles são totalmente independentes da vontade, não tem como. E por mais que você diga, faltou planejamento, na realidade, essa gestão que está aqui, ela está há pouco mais de nove meses, limpando a casa, arrumando a casa dos problemas que já existiam antes, da gestão anterior. E agora que as coisas estão sendo arrumadas, fica muito difícil você reorganizar, né, e realinhar o curso, sendo que existe essa situação externa que foge do controle da Royal Enfield. Tio Chico, você está defendendo a Royal. Não, eu digo isso em relação a Triumph, que também teve seu plano e sua estratégia por água abaixo com as Scrambler 400X e Speed 400. A Triumph se prejudicou muito. Não somente a Triumph, mas a Shinerai, meu patrocinador, que eu mando beijo, também teve um problema com suas motocicletas. A Urban 150, que teve um aumento de R$3.300, um absurdo, exatamente por todos esses motivos que eu citei. A Royal Enfield, que teve aumento no preço da manutenção. A própria Triumph, essa moto aumentou R$100 o preço da manutenção. Gente, tudo aumentou por causa dessa situação. Então, eu não estou simplesmente passando pano para a Royal. Eu estou dando uma justificativa real de um problema que todas as montadoras estão passando, inclusive Honda e Yamaha. E a Yamaha está com problema de entregar a R15. A Dominar 400 está sendo enviada direto da Índia montada. A própria Bajaj está com problema para entregar a Dominar 200, está em falta. Então todas as montadoras terão problemas logísticos. E a Royal, ela acabou se prejudicando porque tinha um baita produto, que é a Super Meteor. Tinha a Himalayan para poder ser lançada ainda no segundo semestre e vendida, quando eu digo lançada e vendida. Mas infelizmente isso não vai acontecer por esses motivos todos. Minha aposta é que a Himalayan será anunciada em dezembro, mas será vendida de fato em março. A Super Meteor, ela só terá aí uma estabilidade aí nas vendas. Você só vai encontrar Super Meteor facilmente nas concessionárias. Também no primeiro trimestre de 2025 você vai encontrar Super Meteor gato pingado assim em alguns concessionários. E vai ser muito difícil para a Royal performar esse ano como a gente imaginava. Mas eu acredito que 2025 vai ser bem melhor. Mas tio Chico, você falou de Kawasaki. Pois é, sabe quem é que ganha nessa? Kawasaki do Brasil. Fez o dever de casa, comeu quietinho, ficou lá no cantinho dela. Tio Chico, por que você está rodando tão
devagar. Galera, ela tá num processo de amaciamento. Eu coloquei também no mapa de amaciamento. Então não adianta nem eu acelerar muito, que ela não vai entregar. Então ela tá no processo de amaciamento, poucos quilômetros rodados. Tô cuidando dessa bichinha aqui, então não adianta correr, não adianta distorcer o espaço-tempo, porque eu tô amaciando a Angry Birds, tá bom? Kawasaki fez o dever de casa, planejou, esperou, sempre conservadora, que na minha opinião é a montadora mais conservadora do Brasil, não de forma negativa, mas de forma positiva. E a Kawasaki tem Eliminator à pronta entrega. A Kawasaki vai ter Ninja 500, vai ter Z500, vai ter seu catálogo novo à pronta entrega, como eles estão entregando agora a Eliminator 500, cobrando 44, 45 mil reais. E as pessoas vão pagar, estão pagando, sorrindo, porque não tem Super Meteor. Então quem planejou, quem comeu quieto, quem observou e quem foi conservador, não é uma crítica Royal, mas a Kawasaki teve uma estratégia muito mais concisa, teve uma estratégia muito mais assertiva. Parabéns a Kawasaki do Brasil, que agora está colhendo seus frutos com a Eliminator 500 sendo vendida a absurdos 44 mil, 45. Ela não vale isso, tá? Não vale mesmo. É uma moto pelada e não vale isso. Ela não tem um acabamento como uma Super Meteor, mas está vendendo porque está à disposição. A demanda está aí pedindo, clamando uma moto custom, principalmente para o Sudeste, que está perigoso, né? Está complicado. Moto custom ainda faz muito sentido e vai fazer. Eu torço para que faça muito, não pela questão da segurança, mas pela questão do próprio estilo que se desenvolva cada vez mais no Brasil. Eu sou customzeiro, sou harleiro, adoro moto custom. Vou voltar um dia para as motos custom. Não tenho mais a Chiquinha, tá, gente? Vendi todas as minhas motos para poder alcançar alguns objetivos. Mas a Kawasaki brocou. Sai ganhando, Royal perde, Kawasaki ganha. Enquanto uns choram, outros vendem lenço. A Kawasaki hoje está vendendo lenço, está vendendo a sua Eliminator, que não é ruim de forma alguma. Eu só disse que ela não tem a mesma pegada. E ela não tem a mesma... Eu acho a Eliminator mais simples do que uma Super Meteor. Mas a gente sabe que a confiabilidade de uma Kawasaki é 10 vezes maior ou mais do que uma Royal. A qualidade construtiva, o controle de qualidade, tudo da Kawasaki é superior à Royal quando se fala em confiabilidade, durabilidade, controle de qualidade e materiais empregados. A Royal está crescendo, está avançando, mas ainda tem que comer muito feijão para poder chegar numa Kawasaki. E por isso, muitas pessoas acabam optando em ir para um Eliminator, pagando aí quase 10 mil ou 10 mil reais a mais, por ter uma moto pronta entrega. Concessionários Kawasaki rindo de lado a lado, né, com um sorriso de uma orelha a outra, vendendo Eliminator. E Kawasaki aí, simplesmente encostado ali, pensa naquele garoto gordinho sentado no cantinho da sala com a mão na barriguinha rindo. É a Kawasaki do Brasil. Que de tartaruga ninja não tem nada, hein? Enfim, deixa aí seu comentário. Eu quero saber, você que tá buscando aí uma Super Meteora, você tá chateado? Você que comprou um Eliminator, deixa aí seu comentário. Olha só, gente, a Royal acabou também dando um tiro no pé com essa situação, porque eu mesmo conheço 5 pessoas que já se decepcionaram querendo comprar a Super Meteor, não conseguiram, desistiram. Outros decidiram comprar a Eliminator. Dou exemplo do meu querido Sandrinho e sua esposa Andréa, um beijo. Sandro Grow, a própria Fabiana Caravieri, a rainha de Jaws, que foi numa concessionária tentar comprar uma Super Meteor, não tinha, se decepcionou bastante. O Sandro e a Andréa acabaram comprando uma Eliminator, que eu sei que a Andréa acho que preferia. A Andréa acho que preferia Eliminator mesmo. E acabaram comprando a Eliminator. Se deram muito bem porque pagaram um preço legal. Na época eu achei que foi caro, mas é o preço normal agora. Inclusive está sendo vendido até mais caro em alguns lugares.
E a Royal acabou aí pagando caro, com muitas pessoas na fila. Ainda existem pessoas na fila, pessoas que estão recebendo notícias aí de 120 dias para receber a Super Meteor, tendo que pagar uma caução. Pessoas que estão realmente revoltadas, chateadas, incomodadas, com toda a razão. E a Royal acaba perdendo muito isso, tendo muito hate, muitas pessoas insatisfeitas com essa falta de informação aí de quando a moto vai chegar de fato, né? A Super Meteor. Imagina quando a Himalayan foi anunciada. Imagina o caos. Então vai ter muito trabalho aí pro senhor Patini, para todo o time da diretoria, pro senhor Renato Ferri. Mando um beijo para todos vocês. Vocês sabem que tenho muito carinho por vocês, mas eu não queria estar no papel de vocês, tá? Não queria estar na pele de vocês. E é isso, pessoal. Deixa aí seus comentários. Quero saber, você que tem um Eliminator, conta aí. Você que já tirou sua Super Meteor, conta. Você que tá na fila, tá chateado, conta também. E você, o que que você acha disso tudo que eu falei do mercado? Será que a Royal sai perdendo mesmo? Será que a Kawasaki fez o dever de casa? Kawasaki do Brasil que não fala com ninguém, né? Quer dizer, só fala com quem tem canal baba-ovo de marca, né? Pessoal da Kawasaki do Brasil, vocês são os vacilões, viu? Tem vários canais que falam muito bem de vocês, que vendem muita moto de vocês, que não tem tamanho que vocês imaginam. A exemplo do meu irmão Paulo Cabral, o velho, que vendeu muita Vulcan. E hoje ele tá com a Z900RS, e que vai vender muita Z900RS, e que vocês dão pouca atenção. Nós estávamos lá no evento de Interlagos e vocês sequer bateram um papo com a gente, enquanto a maior do Brasil, a Honda, se disponibilizou no horário que a gente marcou, né? Até antes, através do meu querido Guigo, Marcello Guigonetto. Um beijo, Guigo. Kawasaki do Brasil tem que trabalhar muito ainda esse marketing. Tem que baixar um pouco esse nariz aí, tá, Kawasaki? Espero que vocês aprendam a conversar mais com os criadores de conteúdo e não conversar só com o baba-ovo, tá bom? Cresçam muito, eu desejo tudo de bom. Kawasaki é a única montadora que eu não dou pancada forte. Tá certo? Um beijo pra vocês. Deixa aí seus comentários, quero saber, tá? Pode fazer textão. Um beijo. Ah! Agora acompanha a música, hein? E o nome de todos os membros do canal. Muito obrigado, membros do canal. Beijo pra vocês. Toca! Sou destrutor de sonhos, inconveniente escondido. Você não gosta de ouvir isso, busca outro lugar, mas sempre está aqui. Quando pergunta não sabe, a verdade vai chocar. Fica comigo. A granada dos seus sonhos, prestou atenção, a pena vai soltar. Destruidor de sonhos, desculpa por destruir sua ilusão. A verdade que destrói seu coração, mas que te faz a privilégio da notícia, podia ter aqui, mas não tem. Prometo uma noite vai lançar aquela moto do Paquistão. Vai chegar, moto feita dos picos do Himalaia. Você vai esperar chegar. Soltei! Destruidor de sonhos, desculpe se tirei a sua ilusão. A verdade que destrói seu coração, mas que te faz acordar. Você tenta fugir de mim, mas eu sempre estou lá. O inconveniente, não sou seu amigo. Você pode não gostar de mim, mas você está sempre aqui comigo. Por ter
sua ilusão. A verdade que destrói seu coração. Mas que te faz acordar? Privilégio da notícia. Podia ter aqui, mas não tem. Prometo, uma noite vai lançar aquela moto do Paquistão. Vai chegar! Moto feita nos picos de Himalaia. Você vai esperar chegar, surtei! Você tenta fugir de mim, mas eu sempre estou lá. O inconveniente, não sou seu amigo. Você pode não gostar de mim, mas você está sempre aqui.